Boa noite! Vamos começar a 18ª entrevista pelo canal TPFest. E hoje a entrevista é pelos espaçosjuridicos.com.br com a advogada doutora Mônica Araújo, conversando conosco sobre alienação parental. Uma boa noite a todos vocês, sejam todos muito bem-vindos. E gostaria de agradecer a todos os apoiadores do Bate-Papo Legal, com transmissão ao vivo pelo canal TPFest. Uma boa noite a todos vocês. A entrevista hoje com a advogada doutora Mônica Araújo, com bem-vindos aqui nos estúdios TPFest. Aqui a conexão. Mudei, deixei. Boa Eu noite. mudei Boa um noite, pouquinho. doutora. Ah, mudei. Boa noite, tudo bem? Boa Tudo noite a bem? todos. Seja bem-vinda nos estúdios TPFest. Eu gostaria que a doutora se apresentasse para as pessoas que não lhe conhecem. Então, boa noite a todas e a todos. Meu nome é Mônica Araújo Jordão. Eu sou advogada e atuo no estado de Goiás, como também em todo o território nacional. E em algumas questões também da área de família, que é a minha principal atuação, além da violência doméstica, que também não deixa de ser questões relacionadas à família. Também atuamos em alguns países, né, como Itália, Espanha e Portugal. Então, eu sou advogada há 17 anos. E doutora, hoje o tema é alienação parental. Então eu já começo a perguntar para a doutora: alienação parental é crime? Olha, é quase um crime, vamos dizer assim. Por que que eu estou falando isso com vocês? O crime, ele tem que estar descrito no nosso Código Penal. E eu não tenho o crime de alienação parental no Código Penal. Mas existem crimes que vêm em decorrência da alienação parental. Um exemplo, então, o que seria, de fato, a alienação parental? São os genitores, sejam eles em processo de separação ou não, e ali, tendo uma criança, eles começam a alienar esta criança contra o outro genitor. Então, falando mal, isso a gente geraria um crime de calúnia. Então, da alienação parental, eu teria esse crime de calúnia, que aí a pessoa faria uma representação numa delegacia de polícia. Às vezes, nós temos alienação parental quando se joga a criança, quando você denigre a imagem, quando há impedimento do convívio do pai ou da mãe com a criança. Alguns escondem os filhos, escondem informações, não permite no dia, né, se tem determinado a convivência, buscar a criança na escola na sexta, devolver no domingo ou na segunda-feira. O que acontece? O outro não deixa, inventa qualquer desculpa, muda de endereço, é uma causa também, agrava muito isso, a mudança de endereço para que ou o genitor ou genitora não tenha esse convívio com a criança. Então, isso são os atos de alienação parental. Isso é um crime em si? Não. Mas o que se faz para chegar a ter esses resultados pode configurar o crime. E o que acontece se ficar provado a alienação parental por algum familiar ou pelo genitor? Olha, a gente. No direito, nós precisamos sempre de provas, né? Então, é necessário que aquele genitor que está sendo alienado, né, obtenha provas do alienante. Quais seriam essas provas? Às vezes é necessário chamar, acionar o conselho tutelar. Nós temos provas testemunhais. Pode também, dependendo da idade, nós termos, o depoimento da criança.
Nós temos alguns laudos psicológicos, laudos do próprio psiquiatra também, que pode isso acarretar sérios problemas psicológicos para essa criança. Então, são provas. Um vizinho que viu que o pai chegou até a casa e a mãe escondeu a criança. Então, são N fatores. Não, às vezes, não é só um. De repente, no dia da visita, a mãe teve que fazer uma viagem, mas avisou: olha, vamos então fazer uma troca no próximo. Isso não é alienação parental. Nós estamos tendo até dois genitores, né, conversando e tentando estabelecer essa convivência. Mas a partir do momento que genitores, né, qualquer um deles, começa a não deixar e também omitir as informações, não permitir que o pai tenha acesso à escola ou à mãe, não permitir que essa criança ligue para o pai ou para a mãe, então isso são provas. Mensagens de WhatsApp, então isso são provas que se vai construindo, angariando, para que futuramente possa ingressar com uma ação. Então, o juiz, diante destas provas, é que vai verificar se há atos de alienação parental e é necessário que o juízo faça essa declaração de alienação parental, que pode vir com consequências para aquele genitor alienante. E quais seriam essas consequências, doutora? Olha, a mais branda que nós temos seria só uma advertência, sendo algo assim, né, no início, apenas em algumas faltas de comunicação. Nós poderíamos dizer que, primeiramente, o juiz, ele poderia fazer essa advertência. Em alguns casos, há até aplicação de multa. Então, hoje existe bastante, está sendo corriqueiro no judiciário, o juiz determinar a aplicação de multa. Um exemplo: o juiz aplica multa de R$ 500 por descumprimento de qualquer um dos genitores. Então, pai ou mãe, eu não quero nem falar qual seria, não permitiu que o pai ou a mãe buscasse na escola. Então, quando faz isso, o pai perde ou a mãe toda a convivência do final de semana. Ele terá nova convivência com o filho daqui 15 dias, ou seja, vai ficar mais ou menos um mês longe dessa criança. Se for uma criança muito pequenininha, ela até, né, está construindo os laços afetivos com os genitores, então ela pode perder esses laços afetivos. O juiz pode aplicar essa multa por descumprimento. E a multa vai para o outro genitor que está sendo alienado. Então, há aplicações de multas hoje, infelizmente, e geralmente vem para a mulher. Por quê? Porque na maioria das vezes é a mulher quem detém essa guarda. É ela que está ali com a criança, embora já estamos vendo muito, né, alguns pais, os genitores também que detêm a guarda da criança, outras guardas alternadas. Então depende muito da referência do lar da criança, se ela passa mais tempo com o guardião, que é o pai ou a mãe. Inclusive, eu até iria perguntar que, na maioria das vezes, a guarda é da mãe e sempre ela é a alienadora, né, doutora? Na maioria das Hoje a gente, vezes, né? mas as, pode sim, na maioria, porque nós mulheres, né, temos esse instinto materno, somos nós que geramos, né, os filhos, mas hoje é uma crescente que os pais também queiram estar muito com os filhos. Nós temos aqui pais que nos procuram para ter os filhos consigo cada vez mais. Isso é muito importante porque a criança, ela necessita de ambos os genitores. Infelizmente, alguns adultos não têm essa consciência, né? O que atrapalharia, né? Hoje a gente tem crianças de 8, 9 anos, um exemplo. Depois, quando tiver com 18, 20 e poucos anos, começa a ter alguns traumas, algumas questões psicológicas que, quando você vai perceber, né, diante de uma terapia, que é algo lá do passado. Então, é até assim, chamar a atenção desses genitores hoje, aproveitando, né, que estamos falando de um assunto assim tão importante, que tenham mais cuidado em relação à cabeça dos nossos filhos, né? A questão
psicológica, ela é muito importante no desenvolver, no futuro dos filhos. Eu tenho certeza absoluta que pai e mãe sempre quer o melhor para os seus filhos. Com certeza. E doutora, quanto tempo dura esse processo de alienação parental? Olha, é tão difícil nós falarmos em tempo para o judiciário, porque vai depender da quantidade de processos, as comarcas, né, de capital, comarcas do interior, a quantidade de magistrados. Então, é muito difícil, muito mesmo. Pode ser 1 ano, 2 anos ou questões mais rápidas. Mas dentro de um processo, dependendo das provas que nós juntamos ali, o magistrado, ele pode dar decisões mais rápidas antes da gente terminar o processo completamente. Então, essas decisões, às vezes a gente chama de decisões liminares ou uma antecipação de tutela. O que seria isso? Eu peço para que aumente a convivência paterna ou materna. E ele pode conceder, às vezes, o genitor fica com a criança só sábado. Ou sábado e domingo. E hoje a gente tem visto o quê? Para que não haja animosidade entre os genitores, esse genitor que não está com a criança durante toda a semana, que vá, busque na escola na sexta e devolva na escola na segunda. Então, o juiz, de forma mais rápida, ele pode ampliar a visita. O juiz sempre também perceber, nossa, a mãe mudou, deixou totalmente o pai sem notícia. Nós tivemos um que foi dado até como um sequestro do filho, porque sumiu por 5 meses. Ninguém sabia onde que estava essa criança. Pode ter uma liminar de busca e apreensão desse menor? Sim. Então, existem algumas decisões que são mais rápidas no decorrer desse processo, antes dele chegar ao fim. Porque muitas vezes demora, né? Alguns anos, 2, 3, a gente não sabe especificar exatamente, mas existem várias decisões que podem vir no curso desse processo. E, doutora, quando fica comprovado que não houve alienação, o que acontece nesses casos? Existe uma indenização? O que se pode fazer? A indenização, ela pode vir para aquela pessoa que pleiteia, desde que ela se ache no prejuízo, no dano moral, né, no dano desta honra. E, geralmente, por mais que a pessoa ingresse verificando alienação parental, o magistrado verificando que não é atos de alienação parental, mas pode, naquele momento, fazer alguma advertência, não significa que a parte terá o direito, né, comprovado de entrar com a ação de indenização. Geralmente é o contrário. Olha só, aquela pessoa que se sente alienada é que vai ingressar com a ação de indenização. Porque caso haja realmente a comprovação da alienação parental, a multa e, às vezes, a indenização pelos atos da alienação parental. Então, não teria só uma multa, mas também uma indenização, além de questões autônomas em relação aos crimes que podem ocorrer, de calúnia, às vezes de difamação, em relação ao genitor ou genitora. E a gente vai entrar agora na parte das perguntas dos internautas, para quem está acompanhando a live e quiser fazer uma pergunta sobre o tema para a doutora Mônica, alienação parental, pode ficar à vontade. A gente tem uma pergunta aqui que veio do suporte dos espaços jurídicos agora, a Vanessa de BH, que mandou, de Belo Horizonte. Ela pergunta: boa noite, os avós também podem praticar alienação? Olha, Vanessa, boa noite. Uma excelente pergunta, viu? Pode. Os avós, tanto paternos quanto maternos, também podem praticar esses atos de alienação parental. Da mesma forma que os genitores também podem praticar a alienação parental em decorrência dos avós. E os avós hoje, o direito de família, ele está numa constante mudança. Parece que todos os dias a gente tem decisões, porque cada caso é um caso.
Hoje está difícil de nós generalizarmos todos eles. Mas os avós também têm direito, inclusive, de convivência. Um exemplo: às vezes um dos genitores vai morar em outro país. Aí ele fala: não, então, já que o pai não mora aqui perto, então não vai ter convívio com a família do pai ou da mãe? Tá errado, tem que ter. Então, a criança necessita. E o que que a lei de alienação parental, o que que o estatuto da criança e do adolescente ele quer? Preservar cada vez mais a criança ou o adolescente. Então, verificando o que é melhor para essa criança ou para esse adolescente. Então, já é comprovado cientificamente que necessita da convivência dos genitores, dos avós paternos e maternos. Então, também os avós, mesmo não sendo tema alienação parental, também podem pleitear o seu direito de conviver com os netos. E a gente tem a pergunta da Gisele também aqui na live, acompanhando. Ela diz: boa noite. Alienação parental pode ser praticada pela mãe? Pode. Infelizmente, a gente, né, vou falar porque sou mulher e às vezes a pessoa sem, vou falar assim, até sem perceber de fato, causa dano àquela questão psicológica do filho, porque ela está muito machucada, às vezes, com o término da relação, com alguma atitude daquele genitor, mas a necessidade hoje é de separar a parentalidade da conjugalidade. O que que é isso? É o seu cônjuge, seja ele namorado, vamos falar assim, marido, ex-marido, né? Ou só o pai. Separar essa relação entre o homem e a mulher, ou se for um casal, né, homoafetivo, separar esse sentimento do que é o filho em relação àquele genitor. Então, ele vai ter a parentalidade dele é essa. Ele tem aquele grau de parentesco que tem que ser totalmente separado do que eu sinto em relação a uma outra pessoa, como relacionamento. Então, separando isso. Então, pode. A mãe pode, e infelizmente, algumas mulheres, né, a gente tem uma corrente muito grande aí querendo extinguir a lei de alienação parental. Eu até emito aqui uma opinião, eu sou contra, neste momento, a gente extinguir essa lei. Por quê? Ela veio para que também os pais tivessem mais convivência com os filhos, e a gente vê isso hoje. Cresce muito a convivência dos pais. Nós temos pais aqui que fazem questão, falam: não, eu quero buscar meu filho todos os dias na escola, eu não quero ficar 15 dias sem ver o meu filho. Ver o meu filho só de 15 em 15 dias, ou seja, eu sou uma visita. Aí saiu até uma campanha: pai ou mãe não é visita, né? Então, tem as obrigações e tem a convivência. Quanto mais se convive, tanto com o genitor quanto com a genitora, melhor para aquela criança. Mas, infelizmente, as mães praticam um pouquinho mais, porque realmente, geralmente detém aquela guarda, ali tem o lar de referência com ela mesma. E às vezes acaba praticando sem saber que está praticando alienação parental, né, doutora? Acaba porque deixa, né, transparecer, deixa crescer muito, né, passar por cima de tudo aquele sentimento, a emoção em relação àquela pessoa, né? E às vezes a gente não pode confundir o relacionamento com a questão do filho. Então, tem crianças pequenininhas de 2, 3 aninhos aí a mãe fala: ai, não vai ver o pai. Tem umas que o pai, no dia do pai buscar na escola, vai levar para um aniversário, aí a mãe inventa e tira, e olha só, ia para uma festinha com o pai. Então, o pai também tem esse direito de levar o filho numa festinha de aniversário, de conviver com os tios, com os avós, e também não há aquela obrigação de falar assim: não, é só o pai que pode buscar na escola. Aí, no dia que o pai estiver no trabalho, quem que vai buscar a criança na escola? O pai tem que se virar e falar assim: liga para a mãe, né? A avó paterna: mãe, corre lá e busca o fulano na escola, porque é o dia dele, é a responsabilidade, até para quê? E eu falo muito isso, as mulheres no início às vezes não entendem.
Mas nós mulheres também precisamos de descansar. Não que os filhos sejam um peso, não é nada disso, né? Mas nós precisamos, porque nós não temos também essa jornada de trabalho, o dia todo, cuida de casa, cuida de filho. Então é um momento, é um final de semana que nós precisamos descansar, às vezes dar uma volta no shopping sozinha, enquanto o filho está sendo bem cuidado e convivendo com o seu genitor. Então é o meu momento. Também para ter esse descanso, porque quando meu filho voltar, eu estou com outras energias renovadas para a gente ter cada vez uma convivência melhor. Então eu falo muito isso. Nós também, a gente é super mãe, quer ser mulher maravilha, mas também chega um momento que precisamos descansar. E o momento ideal também seria esse, né? Onde a criança está com outro genitor. Então, mulheres, vamos ficar atentas. É verdade. E a gente tem o advogado Moraes aqui batendo palmas pela live, pela entrevista. E a gente vai para as perguntas das redes sociais. A gente tem a pergunta da Meire. A Meire diz: gostaria de saber quais os danos que pode ser causado ao menor com uma ação de alienação parental. Primeiro, doutor Moraes, obrigada, viu, por estar aí nos assistindo, pelas palmas. E essa outra colega aí que nos perguntou: olha, o dano das ações judiciais não seria nem só para a criança. Com o tempo, às vezes as ações demoram muito, tanto o pai quanto a mãe, ou qualquer um dos genitores, ou se for um casal homoafetivo, isso causa angústia, a pessoa pode desenvolver outros sintomas como a ansiedade. Muitas pessoas, em decorrência de ações judiciais, traz esses transtornos, principalmente a questão da ansiedade. Outras precisam de terapia. E imagine uma criança que às vezes não consegue definir os seus próprios sentimentos e nem sabe de fato o que está acontecendo. Então, é muito importante que nós, adultos, que temos um pouco mais de maturidade, de conhecimento, mesmo diante das ações judiciais, dessas brigas judiciais pelos seus direitos, tente ao máximo não transferir aos filhos, né? Principalmente, às vezes, até o adolescente, porque o adolescente começa a entender um pouco mais, mas de fato, não é fácil uma ação judicial, seja ela de qualquer natureza. Tem gente que fala assim, só de imaginar que existe um processo, já começa a tremer todo, imagina, né? Então, realmente é muito difícil. Existem pessoas que eu já vi que desenvolveu até síndrome de pânico. Ó, não posso ouvir falar no judiciário, né? A gente tem que pensar no judiciário de uma forma boa para trazer os direitos, né? Definir os direitos de cada um. Mas é claro. E sem dúvida que quem sabe os melhores direitos dos filhos e poderiam, de fato, amigavelmente cuidar disso seriam os genitores, né? Mas de fato, algumas pessoas preferem trazer a terceira pessoa, que é o magistrado, para definir a vida do próprio filho. Então, realmente causa, né? Causa alguns transtornos. É necessário, na maioria, tá? Se não. Pouquíssimas vezes eu vi quando não foi necessário várias sessões de terapia. Às vezes o juiz determina, já por obrigação, que a criança e os pais façam algumas sessões, façam tratamentos e acompanhamentos com psicólogos e terapeutas, porque é muito importante. E a gente tem a pergunta da Isabelle, que é de Anápolis, Goiás. Ó, tá Ela pertinho. pergunta quando se é, e ela pergunta quando se é pedido a perícia para alienação, quem paga as custas? Olha, no judiciário, quem pede a perícia é quem deveria pagar. Porém, existem algumas questões dentro, né, processuais, que a parte ela pode ser beneficiária da assistência judiciária gratuita. Significa dizer que o juiz, considerando essa pessoa hipossuficiente, que ela não tem condições de pagar as custas, ele concede a essa pessoa esse benefício. Então, ela não pagaria essas custas. Então, quem arcaria com essas custas? O próprio Estado. Mas, por exemplo, se a pessoa não for
beneficiária da assistência, eu estou litigando, eu não sou beneficiária e eu faço o requerimento desta perícia, né, perícia psicossocial para averiguar tudo, aí eu tenho que pagar essa perícia. E não é uma perícia muito barata. Mas, geralmente, quem faz o pedido da prova é quem tem que pagar, com a exceção dos beneficiários da assistência. Ok. E a gente tem a pergunta do Lucas, que é de Brasília, Distrito Federal. Ele pergunta como é feito esse tipo de investigação para saber se realmente está ocorrendo alienação. Ó, o Lucas também está aqui próximo a mim, né? No Distrito Federal. Olha, é aquela série de fatores. As provas que nós, litigantes, que as partes, levam ao processo e as perícias necessárias, às vezes, geralmente, quase sempre, não tenho dúvida em falar isso, chama estudo psicossocial. Esse estudo psicossocial é feito por equipe multidisciplinar, que verifica até o ambiente onde a criança ou adolescente vive. Tem o contato, a entrevista com o adolescente, com a criança, com os pais e, se necessário, outras pessoas também que fazem parte do convívio social da criança. Dependendo, se não fossem uns casos mais graves, existem até pareceres, pelo próprio Conselho Tutelar. Né? Se eu chegar ao Conselho Tutelar e pedir, ele não me dá. O Conselho Tutelar, tudo lá que ocorre é sigiloso, então o magistrado pode fazer essa solicitação e esse laudo, né, essa verificação feita pelo Conselho Tutelar vai direto para o juiz. Então, ele vai fazer toda essa verificação, analisar esse laudo psicossocial, as partes. Podem, inclusive, diante dessas perícias, indicar até assistente técnico. Então, se eu posso indicar um assistente da minha confiança para acompanhar, inclusive, essa perícia que será determinada. Então, são vários fatores, né, que serão analisados, é com muita cautela, não é algo, por isso que é uma ação que demora um pouco mais, não é feita. Em 5, 6 meses, isso eu tenho certeza que nós não temos resultado, porque é necessário uma investigação maior, perícias, laudos. Às vezes, a criança ou adolescente faz uma terapia que também traz um laudo para o processo, e diante desses laudos, aí o magistrado, né, tem toda uma experiência apto a isso, faz também, tira ali de todas essas provas para verificar e declarar, né, que isso se chama ação declaratória de alienação parental e declarar se realmente está havendo os atos de alienação parental. E esse laudo ele pode ser contestado por alguma das partes, doutora? Pode, porque por isso que as partes, inclusive, pode indicar os assistentes técnicos. Porém, às vezes, como há um custo também para eu contratar esse assistente, depois o laudo pronto, esse laudo retorna para o processo e nós que somos partes vamos verificar se está tudo certo. De repente, a pessoa também respondeu uma pergunta ali para aquele. Para o psicólogo, e essa pergunta foi de uma forma mal interpretada e foi colocada no processo de forma diferente. Pode ser contestado também e pode ser pedido uma contraprova. Então, é algo que pode ser feito dentro do processo. Ok. E a gente tem a pergunta do Anderson, que é de Trindade, em Goiás também. Ele manda: eu gostaria de saber se casais, mesmo estando casado, e pode praticar a alienação parental em casos de proibir e falar mal dos avós? Pode. Às vezes a gente pensa porque o casal convive no, na mesma residência, isso não acontece. Mas a criança também tem o direito de conviver com os avós. E não pode falar mal de ninguém. Vamos falar assim, não pode falar mal de ninguém, nem do tio, nem da tia, dos avós, dos primos, não pode. Por quê? Porque a gente não sabe como que isso vai para a cabecinha da criança. Então, automaticamente, às vezes eu falo até assim, sem querer, o pai ou a mãe
fala mal, xinga, e aquela criança recebe aquilo de outra forma. Então ela ficou perto do vô, aí quando chega em casa ela já fala que não aconteceu nada, ou então quando ela tá com o vô e com a avó, que era tudo que ela queria, né? Um colinho do avô, ela já fica retraída e fala: não, vovô, eu não quero, não posso fazer isso. Então isso é muito ruim, então vai afetar o psicológico da criança. Pode também acontecer atos de alienação parental contra os avós maternos ou paternos. Tio e tia também, porque recentemente nós tivemos aqui uma tia que ingressou com uma ação para ter convívio com a sobrinha. Por quê? Porque a mãe havia falecido e eles não queriam perder esse contato. Então, como não havia mais a mãe, por que vai perder o contato com a tia e com os avós? Não, a família continua, aquela família não acaba. Então, é o direito de convivência da criança. Então, a lei está aí para garantir o direito da criança e do adolescente. É porque ainda o Anderson, ele continua a pergunta, perguntando se os avós podem entrar com um processo contra eles, que são um casal. Pode sim, pode. Essa questão da alienação pode valer tanto para uma parte quanto para outra. Eles poderiam sim, e inclusive pleiteando o direito de convivência com os netos. Então, esse direito de convivência não seria exatamente como o genitor, que seria, né, quase todos os finais de semana, mas eles teriam direito de convivência. Ó, hoje é tão interessante que no mês passado eu vi uma decisão que agora os juízes começaram a colocar, assim, ó, uma praxe. Vamos dividir, né? De 15 em 15 dias, finais de semana alternados, metade das férias com cada um dos genitores, os seus respectivos aniversários, dia das mães é com a mãe, dia dos pais com o pai. E agora que eu comecei a reparar, as decisões vêm, os avós, no dia do aniversário dos avós, sejam maternos ou paternos, a criança tem o direito de estar com os avós. Então, e se for no dia da visita do outro genitor? Aí o genitor não vai ter a visita. Aquele aniversário, que é uma vez no ano, a criança vai ficar com o avô ou com a avó. Então, as coisas estão mudando. É como é importante a convivência. Então, o botãozinho que a gente fica, né, falando sempre é a convivência. Então, a criança ou adolescente é a convivência com avós, com tios, pai, mãe, com toda a família. Saber que é amada por toda a família. A Janaína está mandando palmas aí pela entrevista, também pela Obrigada, live. E a gente vai para a Janaína. próxima pergunta, que é da Dina Dias. Ela é de Cuiabá. E ela também é quase parecida essa pergunta, porque ela fala que ela gostaria de saber quando a mãe priva o convívio do menor com os familiares, tio, primos e avós, deixando a criança não se aproximar deles, se é possível entrar com uma ação. É sim. E infelizmente, Janaína, que ruim, né? Essa mãe fazer isso é uma pena. Eu sempre chamo a atenção de mulheres. Tive uma que até um caso assim, bem rapidinho, viu, Janaína? Que ela falou assim: ai, mas eu não queria que o pai ficasse o final de semana todo com a minha filha. Ela é muito pequenininha. Eu falei assim: olha, então você aprende, vai ter que aprender, porque o pai tem que ficar com ela. E ela precisa do pai. Ah, então vou ter que fazer terapia. Eu falei, então vai para terapia. Passou uns 15 dias, ela me ligou e falou assim: doutora, eu já fui para terapia, viu? Já tô melhor. A minha filha já pode começar a ir para casa do pai. Porque precisa, e não somos nós. Aí ainda vou mais além. Aquele genitor que tá com a criança, por mais que tenha raiva ali do pai ou da mãe, qualquer coisa assim, ele vai ter que passar as informações, né? Eu estou aqui, falo: ó, tô preocupada, tá tudo bem com o neném? Tá, tudo bem. Também não é ficar ligando de 10 em 10 minutos para perguntar. Então, são questões que vão ter que ser analisadas. Pai e mãe terão que passar por cima dos seus sentimentos em relação àquele relacionamento, para buscar o melhor para a criança ou o adolescente. Então, precisa principalmente passar informações, convivência, deixar. E não tem essa, sabe? Aquela coisa assim:
Não, ele só vai se for para casa do pai para ficar grudado no pai 24 horas. Não, o pai pode sair ali para fazer uma compra e a criança vai conviver com quem? Com o avô, com a avó, com os tios. É a convivência também com a outra família, né? Nós não temos só uma família, ele tem duas famílias dos genitores. Então é importante demais essa convivência e pode sim. E a gente tem a última pergunta enviada pelas redes sociais, que é do Cristiano, que é de Aparecida, São Paulo. Ele diz o seguinte: eu não vejo a minha filha e nem tenho notícias dela nem por telefone. A mãe vive falando mal de mim, mas só quer a pensão. Eu gostaria de saber se cabe o pedido de guarda nesses casos ou um processo de alienação parental. Eu esqueci o nome dele, me perdoa, Luciano. Cristiano. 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 Cristiano de Aparecida, né? São Paulo. Cristiano, Isso. infelizmente você está passando por essa situação e sim, você deveria, né, e deve buscar seus direitos. Olha só, você tem o direito de conviver com seu filho. O genitor alienante nesse caso, uma dessas penalidades também é a inversão da guarda. Então, essa guarda, se o pai ou a mãe estiver impedindo demais o outro genitor de conviver, o juiz vai dar como penalidade e vai inverter a guarda. Então, ele vai tirar a guarda de um e vai passar para o outro, que vai fazer o melhor para a criança. Vai dar tudo para ela, a escola, e vai permitir que o genitor conviva. Porque a importância é a convivência de ambos os genitores. Então, se houver, como você nos relatou, esse impedimento, falar mal, mas você continua pagando a pensão tem que continuar pagando, viu? Continua pagando, mas pleiteia sim a convivência com o seu filho, com a sua filha. Se necessário, será invertida a guarda. Aí a mãe, ou, né, nesse caso, a mãe, ela pode perder a guarda do filho, se caso ela não vier a permitir a sua convivência. Se no caso, como já tem uma pensão alimentícia, às vezes acredito eu que já tenha determinado aí uma convivência, né, com o filho, e a mãe está impedindo, pode pleitear inclusive a multa pelo descumprimento, viu? Porque ela tem, isso aí é uma obrigação. Quem está com a criança tem a obrigação de fazer de tudo porque o filho conviva com outro genitor. Então, às vezes tem até que dar um celular, permitir, falar, ó, vem aqui conversar com teu pai. Então, tem que ajudar assim. Então, pleiteie esse direito, porque eu tenho certeza que lá na frente seu filho ou sua filha vai te agradecer muito, porque é muito importante a figura paterna também. A gente já está chegando ao final da entrevista, doutora. Oi, Faltou a querida. gente falar algo sobre o tema de alienação que, porventura, deixamos de falar no decorrer que a doutora gostaria de acrescentar? Bom, é sempre um assunto, a gente tem tanta coisa para falar, mas assim, algo que eu julgo assim importante é que os pais, mesmo separados, procurem o melhor para os filhos. Às vezes não precisa ficar conversando, né? Porque tem aquela animosidade entre um e outro, e não é porque um dos genitores tem a guarda unilateral que ela não pratica atos de alienação parental. Então, mesmo a guarda sendo unilateral, o outro tem o direito de convivência. Da mesma forma, se tiver, a guarda é compartilhada. O pai ou a mãe também tem o mesmo direito de ir na escola, de saber informações, de participar de reuniões. Então, manda uma mensagem, não quer conversar? Melhor coisa, o WhatsApp. Tem pessoas que não querem conversar nem por WhatsApp. Manda mensagem por e-mail. Então, é uma forma de passar informações, porque o genitor também tem o direito de saber as informações do filho. E conviver, sim. Se os pais estiverem até em cidades separadas, faça então chamadas de vídeo, uma convivência virtual, mas para que não se perca. Não se pode perder o afeto, principalmente nessas etapas que estão construindo esses vínculos. Então, o direito não é só do genitor ou da genitora. Esse direito também é da criança e do adolescente. E, doutora,
Doutora, eu gostaria de agradecer a sua presença aqui nos espaços jurídicos, com transmissão pelo canal TPFest, e gostaria que a doutora deixasse os seus contatos para quem quiser entrar em contato com a doutora, tirar esclarecimentos, orientações, contratação de serviço, como pode estar fazendo. Oh, eu quero agradecer porque é sempre um prazer estar aqui, cada vez com temas mais relevantes. É, foi tão bom que eu nem vi o tempo passando, foi muito rápido. E eu tenho o meu Instagram, que eu estou sempre olhando, respondendo, que é Mônica Araújo, advogada. Se tiver alguma dúvida, pode falar pelo meu Instagram, que eu vou responder as dúvidas, né? Eu sei que restaram algumas, porque o tema ele é gostoso de falar, tem dúvidas demais, porque é o do nosso cotidiano. E tem também, já lá na página do Instagram, que às vezes está difícil de anotar, tem o número do meu celular também, que é meu, e eu mesma que irei responder. Então, qualquer dúvida, eu estou aqui à disposição. E para outros temas também relacionados ao direito de família. E só mais um minutinho. Parabenizar, tá? O Estúdio TPFest que vem com esse espaço jurídico para sanar as dúvidas das pessoas e levar cada vez mais a informação às pessoas, que a nossa maior arma é a informação. Então, estou sempre aqui à disposição de todos vocês. Eu que agradeço a sua participação. E para quem quiser também o contato da doutora, é só entrar em contato por inbox com a gente ou pelo chat dos espaçosjuridicos.com.br, que a doutora faz parte dos espaços jurídicos, e pedir para a equipe aí do suporte de atendimento que vai te passar os contatos da doutora. E eu agradeço e espero ver a doutora mais vezes com outros temas aí. Realmente tirando aí as dúvidas e orientando a população. Obrigada pela sua presença aqui no canal TPFest, pelos espaços jurídicos, doutora. Eu que agradeço. Boa noite a todas e a todos, viu? Deixo um abraço para vocês. Parabéns. E o programa Bate-Papo Legal vai ficando por aqui, agradecendo a sua audiência, a todos os internautas que mandaram aí as perguntas, tanto pela live quanto pelo chat. Que estávamos ao vivo agora, como suporte dos espaços jurídicos, também passou para nós, e também o pessoal das redes sociais aí que participaram enviando as suas perguntas. Obrigada aí pela participação e voltamos no nosso próximo programa. Uma boa noite, doutora. Boa noite, tchau para todos vocês.